você vai? Onde você vai? Tchau. Tchau, onde você vai? Onde você vai? Tchau. Tchau. Onde você vai com essa bolsa? Onde você vai? Hã? Onde que você vai? Tchau. Onde você vai? Olha pra mim. Onde você vai? Onde você vai? Tchau. Vai pra onde? Tchau. Tchau. Vai. Tchau. Tchau, pai. Onde você vai? Onde você vai? Onde você vai? Onde você vai? Ei.